Aí pessoal, ó, bucha de balança de Sandero estourada. Tu olha por fora assim, tu diz que a bucha tá novinha, né? Ó, tu olha aqui, tá zero. Olha aqui, e tu olha na lateral dela que tá se soltando. Ali, quer ver agora? Acho que não sei se é essa aqui ou se é essa aqui. Ó, solta o miolo da bucha. Posso substituir as duas buchas, consegui ali as duas buchas Axios, né? Vou trocar as duas buchas. Só não pode ficar folgado aqui na balança. Se ela folgar na balança aqui, a bucha, a hora que trocar, só trocando toda a balança. E essa balança aqui é original do carro ainda. Ali, ó, original Renault. Mas é a primeira troca de bucha de balança. De repente ela aguenta.